Bem-vindo! Neste vídeo falaremos sobre o código P0086, seus sintomas, causas e possíveis soluções. O código de problema P0086 indica um problema de alta tensão no circuito solenoide de controle da válvula de escape do banco 2. Este código normalmente aponta para problemas com o solenoide de controle responsável por gerenciar a válvula de escape no segundo banco, afetando o desempenho do motor. Sintomas de código P0086. 1. Diminuição do desempenho do motor. 2. Marcha lenta ou parada brusca. 3. Redução da eficiência de combustível. Causas do código P0086. 1. Solenoide de controle da válvula de escape com defeito. 2. Alta tensão no circuito solenoide. 3. Problemas com o módulo de controle do motor ASM. Soluções de código P0086. 1. Inspecione e substitua o solenoide de controle da válvula de escape se estiver com defeito. 2. Verifique e repare quaisquer problemas de alta tensão no circuito solenoide. 3. Se houver suspeita de problemas no ASM, consulte um técnico qualificado para diagnóstico e possível reprogramação ou substituição. Obrigado por assistir esse vídeo. Não esqueça de deixar um like e um comentário. Até a próxima!